O açude Acauã encontra-se praticamente finalizado. A obra recebeu mais uma visita oficial na manhã dessa quarta. Mais de 5 mil alevinos foram soltos no local. Os filhotes de peixe darão vida ao açude, contribuindo para a limpeza da água e, ao atingir a fase adulta, servirão para o consumo. Os alevinos foram doados por Roberto Americano. E importamos de Tailândia o que era melhor em termos de genética de tilápia no mundo naquela época. Trouxe aqui para a região qualidade genética. Eu queria fazer essa doação desses alevinos em gratidão da maneira que eu fui recebido pelo povo de São Bento. Os alevinos chegaram em um tanque apropriado com oxigênio e foram transportados até o açude com a ajuda daqueles que estavam no local. Os filhotes de peixe agora povoam um dos maiores açudes da Paraíba. Açude Acauã, uma bênção de Deus no meio do sertão, que dá segurança hídrica ao agricultor, ao empresário têxtil. E nesse momento, recebendo uma doação, 5 mil alevinos já juvenis, que logo, logo estará sendo comida na casa do pequeno agricultor de São Bento. Um peixe que vai nutrir a mesa de São Bentense. Deus, obrigado por toda a dádiva de trabalho e de toda a luta de todos por São Bento.